Não podíamos deixar de fazer este momento de encerramento. O ano escolar a chegar ao fim, neste final de mês de julho, apesar de em agosto estarmos por aqui com a creche e o jardim de infância a responderem aos meninos cujos pais estão a trabalhar durante o mês de agosto. Mas não podíamos, dizia, deixar de fazer este momento de encerramento do ano escolar no terminar deste mês de julho. E decidimos fazê-lo como, olhem, retomando uma coisa que todas as semanas os nossos meninos e as nossas meninas tomavam como o início da sua semana, o momento de dentro. Fomos respingar todos os temas dos momentos de dentro deste ano, as frases inspiradoras de cada um dos momentos de dentro. Como os pais sabem, é um momento de interioridade que os nossos meninos e as nossas meninas são convidados a viver na segunda-feira, no arranque de cada semana. Pois fomos respingar todos esses temas, todas essas frases, e entregar uma frase a cada uma das salas ou a cada uma das turmas. E o resultado é este que hoje aqui vos trazemos, dizendo que, mais do que termos sido ao longo do ano letivo 2020-2021, nós somos este ano letivo 2020-2021. Hoje é um bom dia para começar. Não sabes do que és capaz até tentares. Sonhar, viver e todos os dias agradecer. Não foi. Esperança é o que nos move. Que vigiemos sempre. De nossa fragilidade. A nossa meta deve ser o infinito. Sozinhos chegamos à meta, mas juntos vamos mais longe e com alegria. Todos os vossos caminhos, Senhor, são amor e verdade. Onde não existe amor, coloca amor e amor em conta. Voltar à vida. É preciso ser paciente. Maria é mãe, mãe é amor. Que tal se hoje largássemos os dramas e simplesmente nos sentíssemos agradecidos por tudo de bom que há na nossa vida? A tua vocação! És mais forte do que pensas e serás mais feliz do que imaginas. É preciso ser forte. Que a força de mente que tenho não me impeça de ver o que anseio. É importante ter tempo. Que não se tenha pressa, mas que não se perca tempo. Ser e agradecer. É bom sentirmos agradecidos. Vamos ser simpáticos. A amizade não tem preço. Tu também podes sonhar. Nunca desistas. Se deres amor, amor vais receber. Devemos valorizar as coisas pequenas. Quando fazemos o bem, recebemos também. Com amor, tudo é mais fácil. Amai-vos uns aos outros. Esperamos que tenham gostado. Os momentos de dentro são uma coisa importante cá em casa. E da mesma forma como os fazemos com muito amor e com muito carinho para os nossos meninos e para as nossas meninas,
Esperamos também que este apanhado dos temas dos momentos de dentro, como forma de despedida deste ano escolar, possa ter agradado a todos pelo conteúdo e pela mensagem que cada um de nós fez chegar. E é assim que nos despedimos deste ano escolar. À imagem do ano passado, melhorzinho um bocadinho, porque já estamos mais juntos do que estávamos o ano passado. Mas nem por isso quisemos deixar de também pedir emprestado ao ano passado as vozes e as imagens com que no ano passado terminávamos o nosso ano letivo com o nosso hino do Freio. De facto, num segundo ano em que nem tudo foi igual, também não queremos deixar de marcar esta diferença com o nosso hino. E é assim que, juntos, cantamos todos à distância. Um excelente período de férias para todos, se possível, em família, gozando essa bênção maior que é a dádiva dos nossos para nós. Pais, filhos, avós, manos, família alargada. Umas boas férias e até setembro. Tem muitos anos de história, competência e tradição. Um ciclo vivo dramático.